Onde foi um treino mais tranquilo, né? Acho que até para recuperação de todo mundo. E a gente jogou um amistoso contra o Portugal, o time deles é muito bom, mas acho que nosso time está preparado, está focado no nosso objetivo e acho que a gente tem tudo para sair vitorioso e chegar na reta final.